carro, do pintinho de granja. Nós estamos aqui numa missão muito difícil no Amazonas. Nós vamos acabar de entrar agora num barco. Esse barco vai levar, observar mais ali na frente, a tempestade se forma. Aqui hoje se cumpre a palavra da canção do Anderson Bonfim, que mesmo sobre os ventos, o tempo se feche, nós andaremos pela fé. O Anderson não sabe nadar, mas ele sabe andar sobre as águas. Caraca, eu tô filmando, mas eu tô preocupada com a cor daquela nuvem. Jesus, tá preto, Cacá, olha aí. Nossa. Esse vai ser uma... Olha lá, isso aqui é um tufão que vocês estão vendo aqui. Que é isso, cara? É um desafio de fé. Realmente, nós amamos Jesus. O Anderson tá adorando essa viagem. Curtindo muito, morrendo de vontade de dar um mergulho. A água um pouco suja. Cacá, Cacá, fala comigo, Cacá. Estamos na Amazônia. Percorrer.
Tá vivo, ele bateu nela? Não. Oi? Não, isso era de boia. De boia, não tem nada não. Não, Marco, faz isso não. Ai. Que isso, velho? Indiana Jones! Crocodilo Dante! Você tá gostoso? Você tem problema? Marco, pegou na mão, amor. Andréia, pode tocar? Olha, cara. Pode tocar? Pode. Cacá, tira a foto dele, por favor. Aqui, ó. André. Ela não vai me morder, né? Tira a foto do lado. Olha! Peraí, filho. Passa a mão, segura ela. Tô filmando, né? Não dá pra cortar o dela. Peraí. Dá pra fazer uma bolsa, né? Olha lá, Matinho, eu correndo no caminho ali assim. Cuidado com o rabo. Não, obrigada. Nem abrindo a boca. Eu tô corajosa. Ele tá segurando lá. Aí vai pra trás dela. Aí, pelo menos um animal selvagem, André, você queria ver? Aí, ó. Seu sonho se realizou. Ai, um animal selvagem, filha. Olha! É cobra! Vamos matar e fazer uma bolsa? Sim! Um sapato! E depois vai matar. Ai, coleira de chuva, filha. Tô filmando. Ah, André. Tá com a tiara. Daí depois de lá a gente vai pra Manaus. Chega agora.